Boa noite, pessoal. Uma carga bem cheia de tapete. E eu tô muito impressionado com essa máquina. Ela é muito boa. Fazer só um pouco de agitação para a gente ver a centrifugação. A suspensão tá quase lá no fundo. Vamos jogar um. Mexer com outro, que eu acho que já tá bom. Uma carga de dia a dia que acontece aí. Desperdiçar menos, né? Jogar em cima dos tapetes. De um tapete. Eu precisei mexer a máquina e pelo visto ela tá um pouco mais. Não tá nivelada. Mas tá firme. Ó, também, se não pegasse tapete. Não tô segurando, tá indo sozinho. Thank you.
Ó, tô fazendo nada. Ai, que medo. A máquina não se mexe.